Nesse período de chuvas, o volume das águas dos rios e lagoas aumentam consideravelmente, fazendo com que os riscos de afogamentos cresçam no estado. Por isso, os banhistas têm que redobrar os cuidados. No ano passado, o Corpo de Bombeiro registrou 100 casos de afogamento em diversos municípios, 53 deles com morte. Esse período se torna muito perigoso você lançar a mão aí dos balneários, principalmente dos rios, que tem grande correnteza. E nesse período das chuvas, com o aumento do volume das águas nos rios, a correnteza aumenta mais ainda. E a profundidade do rio também. E é mais perigoso nos rios porque a correnteza sai levando a pessoa. Não é igual numa lagoa em que você tem aquele perímetro delimitado. No rio é diferente, então se torna bem mais perigoso. O perfil das vítimas por afogamentos não são de crianças nem de adolescentes. São de adultos que vão tomar banho depois de consumir bebida alcoólica ou outro tipo de droga. Outra preocupação nesse período é com o litoral piauiense, onde se concentra um número maior de banhistas. No litoral nós temos um agravante, né, que é a questão das ondas. Então, quando você estiver com a água na cintura, já é sinal de perigo, porque com a onda, quando a onda vem, a profundidade ela aumenta. E além da profundidade aumentar, tem o movimento da maré, que é, a corrente da onda que vai em cima, ela leva, mas quando ela volta, ela sai puxando para o fundo. Então tem esse agravante. E no litoral também formam aqueles buracos que popularmente se chamam de marinas, que são as piscinas naturais, que quando a maré está baixa, elas são visíveis. Mas quando a maré enche, elas se tornam invisíveis. Elas não ficam vistas a olho nu e quando a pessoa está caminhando, adentrando ao mar, corre o risco de cair em algum buraco desse e entrar em pânico, causando afogamento.